YouTubers, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou mostrar um pouquinho dos meus animais. Ó, aquele ali é o cavalo do meu pai, o Dourado. Ó, gente. Aquele ali atrás é o meu cavalo, Tampinha, ou Tantan. Eu vou lá passar a mão nele. Gente, ele é muito mansinho, ele é muito bom pra criança andar. Pra mim ele é nota 10, né? Bom, deixa eu passar a mão nele aqui. Tantan, vem. Isso. Ó, gente. Ó, gente. Bom, e agora vou mostrar um pouco das nossas galinhas. Gente, está chegando ali. Ó, gente, esses são os franguinhos. Mila, aquele ali é a Mila e aquele ali é o Papalégua. Aquele ali é o galão branco. Aquele ali é a ceguinha. Essa é a pretona. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dá o like, tchauzinho!